Meus caros ouvintes, leitores e telespectadores, não costumo me dedicar aqui neste espaço a assuntos do cenário internacional, mas o encontro entre Donald Trump e Kim Jong-un não há como não comentar. Como já afirmei a minha despreocupação com o politicamente correto, dizer que Trump e Kim marcaram pontos extremamente positivos com esta iniciativa e este encontro, não há dúvida. Se isto aumenta a credibilidade individual deles, é outra coisa. É inegável, no entanto, que deram um passo significativo para a distensão mundial. O discurso de Trump, midiático ou não, está registrado e, portanto, poderá ser cobrado. Afirmar que, diante do gesto do coreano, não vê mais necessidade dos jogos de guerra que os Estados Unidos praticam juntamente com a Coreia do Sul. É um avanço. Mostrar que o gesto de Kim poderá trazer possibilidades imensas de melhoria da qualidade de vida para os próprios norte-coreanos é acenar com fatos concretos. Kim compromissou-se a eliminar as instalações de fabricação de mísseis nucleares e a desfazer-se do seu arsenal. Isto é algo que não fará totalmente. Afinal, como irá resistir em caso de qualquer tentativa de submissão aos poderosos mundiais e como se sustentará como ditador quem convidou Trump para visitar seu país e o mesmo foi feito para que o ditador norte-coreano visite a Casa Branca há um longo caminho até que ambos desprovidos de credibilidade provem que as conversas são para valer o que será bom para a humanidade exemplo que poderia ser seguido por outros ditadores que permeiam o mundo. E se há um longo caminho até a harmonia e a paz, é indiscutível que Trump e Kim deram um importante passo. Este tipo de acontecimento também poderia ser seguido aqui dentro. Há que haver bom senso e um pouco de inteligência racional para saber que nem tudo vai mal no Brasil, e muito menos que estamos a caminho do brejo. Somente fanáticos ou mal intencionados podem ignorar que a inflação está controlada, o país está fora da recessão e o setor produtivo cresce e gera empregos. Bem ou mal, com vícios ou sem, os poderes dialogam. Vivemos, mesmo com críticas e reparos a serem feitos, sob o um império da lei e do Estado democrático de direito. Mais evidente de que o país movimentando-se em torno dos valores nacionais, como a seleção brasileira de futebol, é viver sob um mundo de trevas, e isto não nos move. Acreditamos e confiamos nas possibilidades de entendimento. Não queremos um clima de guerra, nem o nós contra eles. Abominamos a violência e a morte de inocentes, e muito mais os que preferem o pior por se sentirem melhor. Portanto, os atores podem não ter credibilidade, mas o texto é bom e agrada a plateia, pelo menos aos capazes de perceber isso. Direto de Brasília, José Voitchomas.